E aí, galera do YouTube, eu sou o Joey. Eu sou o Fatal. E nós somos da Mangatube, a sua rede de animes e mangás aqui no YouTube. E galera, dessa vez mais um vídeo de corrente em parceria com a Aliança dos Stones, que é a aliança de canais na qual o Mangatube faz parte. E do que se trata a corrente dessa vez? A corrente dessa vez trata da gente reunir 5 personagens que possuem algum tipo de arma. Então, mano, será que vocês vão gostar dos personagens que o Mangatube escolheu? Lembrando que essa é uma competição entre os canais. Então, além de você assistir o vídeo do Mangatube, você precisa assistir o vídeo dos outros parceiros que estão aí na descrição do vídeo. Todos lançaram um vídeo ao mesmo tempo. E no final, quando você tiver assistido todos, você vai votar na enquete que tá aí na descrição e escolher qual que foi a sua favorita. Não precisa ser necessariamente a que você achou mais forte, mas sim a que mais reuniu personagens que você gosta. Então, vamos lá, galera. Vocês já sabem, né, que o Mangatube sempre escolhe ali uns personagenzinhos meio sacanas, né, pensando, claro, no benefício do nosso esquadrão. Qual foi o primeiro personagem que a gente escolheu dessa vez? O primeiro personagem que a gente escolheu é o Ginta, lá do anime Mer, ou mais conhecido como Marchen Awakens Romance. Pra você que não conhece o Ginta, nunca leu o Mer, a arma que ele possui é a Babu, né? O Babu, na verdade, é um homem, uma arma homem, uma arma macho. E o Babu, ele pode se transformar em 7 armas diferentes. Então, a nossa vantagem com o Ginta seria que, em vez de uma arma só, a gente já tem 7. Já tem 7. Sete em um cara só, velho. E as armas deles variam, desde armas para combates de longo alcance, como o Gargoyle, armas de curto alcance, como as luvas de boxe. Também ele consegue se curar com uma das armas que ele usa, se proteger com uma das armas que ele usa, que é a gelatina, né, a torre de gelatina. E ele consegue também fazer um palhaço porteiro, né, um portal interdimensional. Então, mano, imagina, mesmo ele tendo essa carinha de fracote, ele faz um estrago, mano, danado. Mas só o Gargoyle, velho. Já, nossa, dizima toda. Puta que pariu, já ganhava de todos os esquadrões. Mas como a gente pode escolher 5, então fique aí, ouça os próximos, galera. Os próximos nós também fomos espertalhões, galera. Por quê? A gente escolheu um personagem que representa 2 personagens, que não tem como colocar esses 2 separados. E quem que seria esses personagens, galera? Se você assistiu Naruto, a Quarta Guerra Ninja, você presenciou o combate dos irmãos Ouro e Prata, Ginta e Kinkaku. E você viu que eles possuem aqueles artefatos sagrados que pertenciam ao Rikudou Sennin. Não estou entendendo, não lembro qual que eram esses artefatos. Nós vamos especificar aqui 2 que são os que a gente usaria para esses personagens nessa guerra. Que é aquela espada que ela acolhe a sua palavra Sina, né? A palavra que você mais disse na sua vida, ela fica gravada. E se você repetir essa palavra, você é sugado e selado dentro de uma cabaça. Então imagina, você não pode falar aquela palavra que você mais usou em toda a sua vida. Eu acho que no meu caso, eu falasse puta que pariu, eu já seria sugado. Já seria sugado. Se eu falasse vagabonde, eu seria sugado. Que é a palavra que eu mais falo aqui nesse canal. E Haikyuu também. Outra arma que nós escolhemos, essa na verdade é uma arma humana, né? Nós escolhemos o Kiyomaru e seu parceiro Gash. Obviamente, se você não conhece, você provavelmente já assistiu Zatch Bell. Sim, na sua vida. Que então, é esses personagens aí de Zatch Bell, mais conhecido como Konjiki no Gash Bell. E por que nós escolhemos o Kiyomaru e o Gash? Bom, eles são uma dupla, né? Obviamente não poderia escolher só o Kiyomaru ou só o Gash, porque os dois funcionam em conjunto. E a gente escolheu eles, galera, principalmente pelos poderes do Gash. Aí vocês perguntam, tá, mas onde que entra a arma? Cadê a arma? Cadê? Gash e Kiyomaru são humanos, não são armas. Se você aí também já viu o Konjiki no Gash, você sabe que o Gash ele só funciona por causa do livro de magia dele. E que só a pessoa que consegue ler esse livro é o Kiyomaru. E o Gash, ele tem uma penca de magias de eletricidade, tanto pra ataque, pra defesa, pra dar boost pra ele. Mano, então,
Ele tem o Baou Zakeruga, que é a habilidade de ataque mais forte que ele tem. Tem o Zakeruga, que é tipo uma habilidade de ataque, só que concentrada. Tem o Zaqueiro, que é uma habilidade, é um raio assim, é mais disperso, mas também dá muito dano. Tem o Hashiro, mano, que é um escudão do caralho, assim, que defende a porra toda. Então, velho... Só o Jiqueiro tem, mano, ele tem muita magia foda de eletricidade e com certeza iria ajudar aí o nosso esquadrão a vencer os outros e ele oponentes. Ele ainda tem aquela magia que eu mais amo, que é a Raul Zaruku. Galera, esse a gente escolheu. Se teve um personagem que a gente escolheu pra fuder, foi esse. Foi esse. Puta que pariu, velho. Quem que é Fatal? Yamamoto Genryu Sai de Bleach. Qual que é a arma dele, Joey? É a Zanpakutou dele. Só que o mais foda é o quê, Fatal? É a Bankai, velho. Mano. Ó, a Zanpakutou também tem um nome, que é a Ryu Jinjaka. A Bankai também tem um nome, que é a Zanka no Tachi. Pra vocês terem ideia, a Ryu Jinjaka, na Shikai dela, ela queima tudo que toca. Na Bankai, ela queima praticamente o mundo todo. Ela tem o poder do calor do sol. Ela seca lagos a quilômetros de distância. E o mais legal, galera, ela queima seus inimigos e depois ainda revive eles pra lutar por você, mano. Vamos queimar aí os inimigos de todo mundo. Não importa quem vocês colocaram, vai ser queimado. Mano, se você escolheu o Light do Death Note, vai queimar. A Ryu Jinjaka vai queimar o Death Note, vai queimar o Light, vai queimar o L, vai queimar tudo. Até o Ryu que vai ser queimado. Vai tudo. Não tem como vencer o sol. O calor do sol, nem o universo vence. E claro, tá faltando o quê, gente? Tá faltando uma presença feminina, né? Afinal... Aquela que vai satisfazer o grupo nas horas de... Aquela que vai satisfazer o grupo nas horas de carência. Lutaram ali, né? Aí precisa também dar uma... meu Deus! Uma ganhada. É, então. Então, além dela ser forte, ela também precisa ser gostosa, né? Então, esse foi o nosso critério pra escolher a personagem feminina. E nós escolhemos ninguém mais, ninguém menos do que a Seras Victoria do anime, do mangá de Hellsing. Pra você aí que já leu, já assistiu Hellsing, vocês... Primeiro, a Seras, ela é uma vampira. E o poder dela, mesmo ela depois revelando só praticamente no final, dá pra ver que é foda demais. Eu a considero o poder dela mais foda do que o próprio Alucard, que é o vampiro fodão da história. Ela é especialista em armas pesadas, de calibre alto e principalmente de longo alcance. Então ela não precisa ficar... Se ela precisar ficar na frente do campo, ela também consegue, porque como ela já foi policial, ela tem experiência com armas de fogo. Mas o intuito é que ela fique justamente, né? De longe, lá de na... De longe. Na retaguarda, lá na puta que pariu, só mirando os alvos. Piu, piu, piu. Só o piu, pum, pum! Que é a arma dela, puta galera. Puta que pariu, velho. Mano, é maior... Maior que meu pinto, velho. Muito maior. Dá uns 50 pintos aqui. De Joey Fatal tudo junto, galera. A arma dela é o canhão Halkonnen, galera. Funciona com balas de urânio, meu Deus. Nossa. Mano, pra você ver como que é o exagero. Ela vai atirar, vai tipo virar um desastre nuclear e os caras vão virar tudo mutante, tudo tá mutante. Ligado? Tudo mutante. Aí já vai lá o Yamamoto queima tudo. Já era, GG isso. E a Seras, claro, ela tem que poupar energia, porque depois ela vai usar essa energia que ela poupou em outra coisa, né? Vai lá. Pra praticar a arte da cavalgada. Galera, então esses foram os 5 personagens com armas escolhidos pelo Mangatube. Lembre-se, vai lá ver o vídeo dos outros parceiros, estão todos tá aí. Tá tudo aí, galera, na descrição. Os outros vídeos e também a enquete. Não se esqueça de votar na enquete no esquadrão que você mais gostou. Essa é uma competição aqui da Aliança dos Parceiros, né? Aliança dos Stone. Dos Stones. E nós queremos ver qual foi o esquadrão, o melhor de todos. Então, essa parte cabe a vocês ir lá votar e decidir, ok, galera? E também, aproveitando que vocês já vão passar pelo canal dos parceiros, se inscreva no canal deles também. Dê uma olhada no conteúdo. Mano, nós temos certeza que vocês vão gostar do conteúdo dos caras. Exatamente. Se você conheceu o canal deles através do Mangatube, deixa lá nos comentários, né? Vim pelo Mangatube pra eles saberem de onde vocês vieram.
Bom, galera, então esse foi o nosso esquadrão. Se você gostou, deixe seu gostei e volta em nós lá. Isso, volta na gente pra gente ganhar. Se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E nos vemos na próxima corrente. É isso aí, galera. Muito obrigado. Valeu, falou e... Se o Mangatube ganhar, nós prometemos uma noite das Seras Victoria com todos que quiserem, homens ou mulheres. Beleza? Mangatube ganhar. Lembrando que as mulheres não necessariamente possam querer por gostar de mulher. É. Pode ser por causa do canhão dela canhão, também. Canhão, exatamente. Que então, serve pra diversas coisas. Mangatube ganhando, a gente promete uma noite de amor com as Seras Victoria. A sua chance de perder a virgindade com uma gostosa dessa. Falou.